É isso aí, rapaziada. Já adentramos. E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Também tem agora nosso Instagram oficial, TV_oficial, hein? Yeah.
Remédio, São Vila Paulo. Vila dos Remédios, São Paulo. Remédio, Caio. Remédio, Caio. É nóis, Caio. É nóis, TV Alviverde, tamo junto e vai Palmeiras, hein? Caralho. É isso aí, rapaziada, mais um jogo, cobertura exclusiva da TV Alviverde. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo.
E mais uma vez aí, quem puder ajudar aí na vaquinha pra Argentina vai ser muito legal. Já tô tentando de qualquer forma aí. E muita gente ajudou, depois eu vou falar o nome aqui no canal de quem ajudou. Você que, se puder, né, ajudar, vai ser muito legal. Qualquer valor, 5 reais, 10 reais, eu vou falar seu nome aqui no canal. Vai ser muito da hora. E quem ainda não é inscrito no canal, lá no Instagram, se inscreve lá. É TV Alviverde _ oficial. Tá aqui na tela, né, o nome. E é isso aí, rapaziada. Espero que tenham gostado. Agora vamos ver quem é, né? Não sei, hoje é quarta-feira, quinta-feira de madrugada. Eu não sei quem é o próximo jogo do Palmeiras. Mas é nóis. Vamos ver qual é o próximo jogo, né? Se inscreve aí, dá um joinha também que ajuda pra caralho. É nóis. Fui!